Volte, garoto! Se acostumar com isso? Cima. Aqui, o que diz? As runas simbolizam as três Norne. Norne? Do destino. O destino, ele não traz nada de bom. Certo. Thank you.
selado por magia rúnica. Posso ouvir o animal adiante? Sabia que era um javali. Prepare-se para atirar. Lembre, puxa até o peito. Pele de javali é grossa. Mas eu acertei, não foi? Fiz o que você disse e parece que quicou. O javali é mágico? O que você acha? Nunca vi um javali tão estranho assim. Vá atrás dele. Fique atento. Mas daquela gente? É diferente. Corpos daquelas coisas mortas e estranhas.